to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dove. Dance me to the end of love. To the end of love. Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of. Dance me to the end. I think it's nice if her face and all the old body is like pale. Os looks presos, os cantos, aí tem cor da pele, os cantos. Which one do you prefer? I love the pale. I love this is those. Fantastic. Yeah. Olha o que tem de coisa, uma loucura. Poucos sapatinhos. Bom, ainda é cedo, domingo. Eu tô fotografando com Tom Morrow, Marie Mélie, a personal stylist. Giovanni Bianco fazendo toda a direção. Eu acho que é o trabalho mais bacana nesses 20 anos de carreira. E eu tô impressionada. I think it should be much more weird than that. So maybe okay. Weird on the top, you know? Less up. As pessoas entendem o assunto, elas ficam em paz e arrasam. She wore blue velvet, bluer than velvet was the night, softer than satin was the light from the stars. She wore blue velvet, bluer than velvet were her eyes, warmer than May, her tender sighs. Love was all. Assisti alguns filmes do David Lynch, a inspiração desse ensaio é Blue Velvet, personagem que é dramático, sensual ao mesmo tempo, mas no fundo tem um super amor à vida. Olha o resultado. Amo essa. Finally! Yeah. So famous! You're very gracious in Portuguese. You're very cute, very nice and very sweet. Olha que é essa mulher. Essa mulher, essa, né? Mulher. Essa mulher é tudo, né? Não, tudo sou eu. Ela é um pouco mais. Nossa. Quem dera que todas fossem como Eliana. Não precisa fazer nada, ela faz tudo pela gente. Ela teve coragem de me dizer que ela não estava magra o suficiente, você imagina. Ele tem essa coisa especial, ele se apaixona pelos personagens que ele fotografa. E eu acho que rolou, graças a Deus, uma química super especial de todo mundo, sabe? O Tom tá fazendo uma performance aqui, tá com vergonha. Essa vontade de transformação, de mostrar todas as facetas, né? E o talento que ela tem, que não é só aquela de estar na televisão, apresentar, mas como uma verdadeira artista, que não tem medo de se colocar.
Eu acho que é um dos trabalhos mais bonitos que eu já fiz até hoje. Não é nada se não fosse essa mulher extraordinária. Quand tu me dis que tu n'as pas d'autre vieux, je sais parfaitement que tu mens. Tout le monde sait que tu me trompes souvent. Alors méfie-toi, je t'avertis maintenant. Ces bottes sont faites pour marcher et tu vas le regretter. Car je mettrai ces bottes un jour ou l'autre pour te quitter. Yeah. Isabella Rossellini, that's the, that's all. Nossa, look at that. Ele fez agora. Tá bom? Tá bom. Tô morta. Quantas horas? Cara, muitas horas. Melhor nem contar. Foi ótimo.